Parecendo o Max aqui. Fala, galera! Tranquilos? Quem fala aqui com vocês é o Vinícius. Hoje vou estar trazendo mais uma vez o canal, né? Mais uma gameplay da hora aí, pá, mais uma gameplay louca aí. Como o canal do canal é insano, as coisas tem que ser insana. Ou seja, tem que ser insano, tem que ser louco. Se você chega a arrepiar. Eu não quero enrolar aqui, né? Vou só falar um básico aqui, porque como essa aqui é minha primeira vez, porque meu irmão ele foi trabalhar, né? Ele não tá aqui hoje, mas ele tá aqui esses dias por causa dessa quarentena, né, tal. Aí ele trabalha só de vez em quando, mas como ele foi trabalhar hoje, né? Mas provavelmente acho que amanhã já tá aí, já tá postando outro vídeo aí pra vocês, outro conteúdo. Mas como hoje não tá aqui, hoje eu vou representar ele pra vocês. Muito obrigado. Mas já deixando o seu like aí, né? Se inscreve no nosso canal aí pra dar uma força, né? Vou trazer mais uma top pra vocês. Se vocês gostarem, deixa o seu like aí, compartilha com a família, com os amigos aí. Mas é nóis. Mas é isso aí, gente. Fica com o gameplay aí, é nóis.
Música.